Fala, rapaziada, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Feijão aqui na área, espero que você esteja bem. Primeira coisa que eu quero te mostrar é isso daqui, ó. É um vídeo meu aqui aleatório. Você pode clicar aqui, tá vendo na engrenagemzinha que eu tô mexendo o mouse. Você clica aqui, vem velocidade de reprodução e aumenta aqui, tá vendo? Como um áudio do WhatsApp. Com isso, você vai assistir esse vídeo muito mais rápido, beleza? Só um alerta, depois que você aprende isso daqui, cara, todos os vídeos agora eu só assisto assim, em alta velocidade. É muito bom. Então, primeira dica é essa. A segunda é, clica aqui. Ixi, que aqui não tá porque eu tô no meu próprio vídeo. Mas se inscreve no canal, muchacho, muchacha. Me ajuda, fechou? Esse vídeo aqui vai te ajudar bastante. Me ajuda muito essa estratégia aqui. Cara, a gente vai fazer o jeito mais fácil de buscar R$ 2.000 no mês, tá? Eu vou provar para vocês que é o jeito mais fácil, mas não é a prova de rede. Antes, me dera que fosse, né? Infelizmente, não é. O conceito é esse daqui. A gente vai pegar R$ 10, vai colocar no molde de 1,20, que vai virar 12, aí no dia seguinte, na entrada seguinte, 12, vai virar 14, e por aí vai. A ideia é que se a gente tomar um red no meio do caminho, esse red, a gente só vai perder nossos R$ 10. Então vamos imaginar que você toma um red aqui, quando está com R$ 500. O que você saiu, investiu do seu bolso mesmo, foi só os R$ 10. O resto foi, você foi alavancando, fechou? E qual que é o caminho mais fácil? Eu vou provar para vocês que é o mais fácil de a gente pegar o molde 1,20. É esse aqui. Eu vou usar meu site de análise como base, mas essa estratégia não precisa de um site de análise, tá? Ó, odd de 1 ponto. Deixa eu mostrar aqui desde o começo para ficar mais fácil. Estou aqui no meu site de análise. O link dele está na descrição para te ajudar a fazer as suas análises. Vem aqui, multi-horários. Vou selecionar aqui modo compacto. Vou selecionar aqui para casa marcar assim. Eu vou pôr aqui a odd do mercado. E a menor odd é 1,20. Então, vamos fazer a conta aqui, ó. Foram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Foram 15 entradas de 1,20 e só uma deu red. Ou seja, eu não sei nem qual que é o percentual disso, mas com certeza deve beirar aí uns 97, 98%. Então a gente tem 97, 98% de chance de conseguir fazer isso, cara. Então, se você conseguir pegar só uma por dia, vai fazer seus R$ 10 virarem 2 mil. Eu procurei bastante aqui uma entrada dessa. Essa é a única coisa ruim, que ela é uma entrada que demora um pouco para aparecer. Se eu achar uma aqui, ó, isso aqui é tentador, mas eu não vou, só vou na 1,20. Acabei de procurar, eu não achei. Deixa eu ver se eu achar. Se eu achar uma aqui, eu faço uma entrada. Aí eu pauso o vídeo e mostro para vocês. 1,25. 22 de novo. 36. Tá, o mercado acho que já deu para perceber, mas eu fechei todas as guias. Mas você vai vir aqui no mercado para tipo, marcar. Sim, é esse mercado, tá? 1,44. 1,44 é uma de altinha. 1,30 também não. Vamos lá, Bet, ajuda nós aí, meu. 1,22 de novo. 44. 36. Diminui um pouco aqui. Acho que fica mais fácil de ver. Se aparece. Não. Não deu o efeito que eu queria, não. Tá aumentando. Bom, enfim, opa. Aumentei demais. Vamos lá, desculpa aí os efeitos. Não, deixa eu ver aqui. Não. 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 Cara, 1,22 tem muito. 1,28. É, galera, não. Não temos. Bom, mas eu acho que deu para pegar a ideia, deu para pegar o conceito. Muito simples, bate bastante. Fechou? Espero que essa dica te ajude. Já deixa o like, não se esquece, jogador. Valeu, aquele abraço.